hold on to the light. I feel like life's design. It's a battlefield of mine. Marching on, what do we worship for? I see the blood marks on my door. I run, run, run. Eu queria que vocês olhassem para trás. Vejam como vocês são queridos. Só vai ter pessoas queridas, são pessoas especiais. A gente chama muito todo mundo que presente naquela festa. Muito, muito obrigado pela presença de cada um de vocês. Está sendo uma noite inesquecível para a gente. Então, sintam-se todos muito bem cumprimentados, muito bem-vindos. Vamos aproveitar a noite com essa linda festa maravilhosa. Obrigado de coração. Beijo, beijo. Um grande abraço para vocês. Love is a temple. Love is a temple. Quando eu conheci a Olivia 8 anos atrás, nas piscinas do Paineiras, poucos acreditavam que o que eu dizia na época ia se concretizar. Eu ia casar com essa mulher um dia. Eu te amo mais que tudo, eu não poderia estar mais feliz com esse momento e com tudo isso que está acontecendo. Vai ser um sonho viver a vida ao seu lado. Eu te amo demais. Uau, gente, que sonho, tá maravilhoso, tá lindo. Obrigada, eu. Uau. You light up my dark. You're the one that I see waking up next to me. And I hope it's the same for you. But you play with my mind when you send me these signs. And I see other guys get them too. Eu tive a oportunidade de conhecer a pessoa mais especial que eu poderia ter conhecido na minha vida. E eu tô mais que animado por poder começar essa nova jornada ao seu lado, amor. Acho que a gente vai ter uma vida incrível e a cada momento eu quero usufruir da melhor felicidade possível junto com você.